A gente vai falar sobre TSMC e Taiwan no meio do conflito entre China e Estados Unidos. Quais são as repercussões? Se você não sabe do que eu estou falando aqui, a TSMC é uma das principais empresas do mundo hoje em dia, principalmente porque ela produz um bem que hoje talvez seja considerado um bem indispensável para a humanidade. Eu estou falando dos semicondutores, né? A TSMC, localizada em Taiwan, tá? É uma das principais empresas dentro desse segmento, tem 61% de market share, ou seja, ela é dona de 61%, tá? Desse mercado de semicondutores. É negociado na Bolsa dos Estados Unidos, né, através do ticker TSM, e tem passado por bastante discussões nos últimos anos, principalmente nesse conflito entre China e Estados Unidos, né? Se você for lembrar aqui, até em termos históricos, né, a China e Taiwan têm uma relação talvez até umbilical, né, onde você tem ali, na visão da China, Taiwan como um país anexo à China e não como um membro independente. E do ponto de vista estratégico, os Estados Unidos faz de tudo para garantir uma independência, né, da ilha, justamente por quê? Né, pela dependência do mundo dos semicondutores. A gente vai lembrar que a gente teve, em meio à pandemia, uma crise dos semicondutores, onde você tinha uma baita dificuldade para conseguir comprar um chip, né, o mercado ficou de fato shorted, né, e a gente viu grandes problemas, né, automóveis não saíam, então as fábricas começaram a ficar paradas, você não conseguia comprar uma geladeira, basicamente. Se você tinha um computador, né, você começou a ver faltar uma placa de vídeo, você não conseguia basicamente comprar nada que compõe hoje o seu celular, né, sua geladeira, qualquer eletrônico, né, dos dias de hoje. Então, Taiwan tem sido visto não só, né, do ponto de vista geopolítico, né, e a China tem deslocado nos últimos anos exército para aquela região, justamente para passar uma mensagem para o mundo, e esse ponto talvez tenha sido um dos mais críticos da relação dos Estados Unidos com a China, justamente porque os Estados Unidos entende que vai demorar um certo tempo para que os Estados Unidos tenha, primeiro, a tecnologia, né, e segundo, a capacidade de produção em escala de semicondutores para conseguir competir com a TSMC e que traga para ela uma sustentabilidade ou capacidade de crescimento dos setores que são dependentes desse outro, né? Então, sem semicondutores, a Apple, uma das principais empresas nos Estados Unidos, não conseguiria produzir iPhones, né? Nesse momento, na escala, o preço do iPhone sairia muito mais caro. Então, dá até para dar um exemplo, né? No podcast PDB, né, nos Estados Unidos, recentemente teve a participação do Donald Trump, que tem sido mais vocal no sentido de não, vamos aumentar as tarifas para 100%, né? As tarifas que hoje são ali, certo, de numa média de 30% para produtos importados e que tem esse tipo de tarifa, para importação, subiriam de 30 para 100% nos Estados Unidos, como uma forma de estimular a produção, a substituição de importação nos Estados Unidos. Mas até o apresentador daquele podcast fez uma provocação para o Trump, né? Hoje, né, as simulações que o mercado faz é de que um iPhone, né, para ser produzido, ele custa, em média, estou falando do iPhone de ponta, tá? Ele custa mais ou menos 1.100 dólares, né, para ser produzido fora dos Estados Unidos. Se tivesse que ser produzido in-house, né, tivesse que produzir tudo nos Estados Unidos, o custo de um iPhone subiria para 2.400 dólares, né? Então já está falando de 120% de aumento de custo. Agora pense em tudo que você tem no seu dia a dia, né? Se você tiver uma substituição massiva, como o Trump vem propondo, e que a gente tem sinalizações mais fortes de que de repente o Trump pode assumir novamente a presidência dos Estados Unidos. Então essa é uma empresa que a gente precisa estar muito de olho, né? Porque é uma empresa que tem um grande market share num primeiro momento, mas que pode perder talvez um dos seus principais mercados consumidores. Não acredito que isso aconteça, principalmente por se tratar de um setor muito estratégico. Nesse sentido, o Trump vai conseguir manejar de alguma maneira essa situação, mas é uma empresa que a gente precisa estar de olho. Eu acho que como investimento é sempre muito difícil acertar. TSMC tem 61% de market share, mesmo assim, ela passou por altos e baixos em meio à pandemia. Nesse momento está no momento de alta, mas eventualmente, com esses reflexos do que pode ser o cenário eleitoral nos Estados Unidos, eventualmente pode sofrer algum tipo de correção, como pode passar o mercado norte-americano. Então, eu me afastaria nesse primeiro momento.